Olá, me chamo Solange, sou gerente administrativa aqui no Memorial, trabalho aqui há 11 anos. Quero falar um pouco dessa empresa, que fez muita diferença na minha vida, onde sempre encontrei carinho, compreensão e, o mais importante de tudo, o reconhecimento profissional. Tenho orgulho do que faço, porque todos os dias eu acordo com a mesma disposição, com a mesma vontade, com o mesmo carinho e amor de vir trabalhar. Porque eu sei que a cada dia que eu chego aqui, todo dia tem alguém perdendo alguém. E que eu me conforta eu poder ajudar essas pessoas com um gesto de carinho, com atenção. Isso me gratifica muito e me deixa muito bem, me deixa em paz. De eu poder fazer a diferença para essas pessoas. Quero falar também sobre esse mês de março, especialmente o dia 8, que é o Dia da Mulher, e o quanto o Memorial se preocupa com as mulheres ou com as mães que vêm aqui, que sentem na pele a dor de perder um filho e que essa dor é difícil de passar, que talvez nunca passe. Mas nós, do Memorial, temos uma preocupação constante de atender, de confortar, de poder ajudar de uma forma carinhosa, um gesto amigo, um conselho. A empresa sempre se preocupou em poder acolher essas mães aqui para fazer a diferença na vida delas. Falo das mães por também ser mãe e ter passado por algumas experiências também dolorosas, mas graças a Deus meu filho está comigo e agradeço a Deus todos os dias por ter ele. Ele é a razão da minha vida. Ele me dá força e me dá coragem para que eu levante todos os dias e continue lutando. O Memorial se preocupa com as mulheres desde a sua criação. Na inauguração do Memorial, o Dr. Dalvino, um homem íntegro e um pai exemplar, fez uma homenagem para sua esposa, trazendo-a para o Memorial, o lugar onde ele criou e realizou o seu desejo de deixar a sua esposa em um lugar tranquilo, acolhedor e de muita paz. Para todas as mulheres guerreiras que somos, deixo um recado de Paulo Coelho. Deus pode usar a solidão para nos ensinar sobre a convivência. Às vezes, usa a raiva para que possamos compreender o infinito valor da paz. Outras vezes, usa o tédio, quando quer nos mostrar a importância da aventura e do abandono. Deus costuma usar o silêncio para nos ensinar sobre a responsabilidade do que dizemos. Às vezes, usa o cansaço para que possamos compreender o valor do despertar. Outras vezes, usa a doença quando quer nos mostrar a importância da saúde. Deus costuma usar o fogo para nos ensinar a andar sobre a água. Às vezes, usa a terra para que possamos compreender o valor do ar. Outras vezes usa a morte, mas a intenção é de nos mostrar a importância da vida.